Eu não acho que vou vencer essa. Comece! Mas também eu não quero perder! Me desculpa. Não acha que exagerou um pouco? Então, Cero, consegue se mexer? É claro que eu não consigo. Ai, que gelo! Oh, está tudo bem. Tá tudo bem! Tá tudo bem! Tá tudo bem! Tá tudo bem! Me desculpa. Eu exagerei. Eu tava meio irritado.